essas mãos. Não sobraria nenhum pedacinho dele para o corpo. Ah, você vai gostar. É um espetáculo. Não há sombra sob o sol do meio-dia. Prendi duas pessoas por desordem ontem à noite. Você não vai querer saber o que... Queria que o Zulcan inventasse um aparelho para isso. Eloy, o que atrasa até Meridiana? Perigo. O eclipse atacará em breve, vindo do oeste, com um exército de antigas máquinas. Mas isso não é o pior. Trarão uma mente com eles. Deus, demônio, máquina. Pode chamar como quiser. Ele se chama Hades. E não se interessa por Meridiana. Ele quer o ápice. E se ele chegar lá, enviará um chamado, acordando mais máquinas antigas, mais do que poderíamos derrotar. Será o fim. Isso não pode acontecer. Tô tentando entender, mas minha responsabilidade é Meridiana. Meridiana não é o alvo, Avad. Você precisa defender o ápice. Talvez a vanguarda, vosso esplendor. Sim. Mande para o ápice. O Erend conhece Eloy, não vai questionar. E mande a guarda da cidade fortificar a elevação oeste. Lá serão encarregados de proteger Meridiana e o pouso, onde fica o ápice. Eloy, quero pedir desculpas pela forma como eu agi. Depois de tudo o que aconteceu com Ursa, eu estava confuso. Se nós vamos lutar juntos à beira da vida e da morte, eu prefiro fazer isso com seu perdão. Então você o tem. Desde que não volte a me confundir com ela. Até um rei pode aprender uma lição. Ótimo, então. Isso vai ficar no passado. Agora, demoraremos preparando nossa defesa. Eu já sei. Conte-me o que sabe dos inimigos. Conte tudo. Não posso dizer que sei tudo, mas posso dizer o que sei. Discretamente. Pânico na cidade seria apenas mais um problema. E me avise sobre cada um que chegar. Ah, Eloy. Os preparativos na elevação e no ápice estão encaminhados. A notícia se espalhou por todo o Solar. Os aliados ofereceram ajuda. Alguns vieram por Meridiana, outros por Cacos. Mas muitos por você. Somente. Por mim? Não seja humilde.
A elevação será a linha de frente. É onde a guarda está posicionada? Sim, mas com reforços dos irregulares que já mencionei. Os canhões de Osseran, que arrasaram os muros de Meridiana na liberação, lutarão conosco. Dê uma volta pelas defesas. E o ápice? Erend e a vanguarda estão lá? É claro. Devem estar se empurrando e brandando seus gritos de guerra, eu suponho. Um grupo dos Nora também chegou no ápice. Eles resistiram à proposta de uma audiência real. Talvez possa conversar com eles. Com prazer. Acho que só nos resta esperar pelo ataque. Exatamente. Não é algo que eu gosto, mas nossos vigias no sinal da noite relatam que ainda não há movimento para o oeste. Então, se ainda precisar fazer algo por aí, essa é a hora para tal. Do contrário, preparei os aposentos de Olin Delverson para você repousar. Pode dormir lá, se tiver sono. Precisa de um pouco de cor na vida. Venha, vamos conversar. Porque sabia que estaríamos protegidos. O que diabos a vanguarda estava fazendo? Você acaba de polir a armadura, Ofre? É claro. Isso não é um tanto... O que foi?
Nada. Fale logo, mulher. Esqueça o que eu disse. Você... Petra. Ela chegou. A visita de honra. Eu sabia que você tinha algo especial. Saiu de alguma forja que produz heróis. E eu não digo isso pra toda nora que aparece no meu quintal. E elas aparecem muito por lá? Ergui uma cerca pra afastá-las. Foi bom que persisti, então. Senti falta desse papo furado. Marad me pediu pra analisar o arsenal da cidade. Essas armas ainda vão bem. Trabalho dos Oceron, não é? Eram o orgulho das forjas de Helicoide. E foi com grande orgulho que as aperfeiçoei. Posso testar uma? Todo mundo quer testar. À vontade, então. Os alvos devem ser um pouco mais fáceis do que aqueles bandidos invasores. É potente e ampla. Não tem que mirar como um arco. Viu? Isso derruba qualquer máquina no ato, antiga ou não. Com isso, acho que podemos deter um exército. Consegui chamar a atenção. Você sabe que sou grata pela sua ajuda, Petra. Essa batalha... Não faço ideia do que vai acontecer. Nós voltaremos a nos ver, sem dúvidas. Na próxima vez, vou conseguir te convencer a não sair do Monte Livre. Petra, você sabe... Eu sei, eu sei. Sempre tive queda por garotas incansáveis. Quantos homens acha que vai matar na batalha, Ulfred? Quem aparecer na frente? Adoro quando você diz essas coisas. Agora eles não podem mais reivindicar o trono. O quê? Otimista. Maior do que a árvore mais alta. Esses caras de armadura enfeitada parecem perus. Mas são tantos deles. E agora somos tão poucos. Ele... Chefe Sona. Chefe, você parece desconfortável. Essa não é a terra dos Nora. Não é a minha terra.
Enfrentarei o diabo metálico que nos ameaça, mas meu lugar é na Terra Sagrada. Os males daqui me perfuram como pontas de flecha. Desculpe fazê-la passar por isso. Não se desculpe. Isso acabará. Minha lança, minha palavra. Saudações, Eloy. Não. Não se curvem. A ungida não gosta. Ela também não gosta muito de ser chamada de ungida. É muito bom ter você aqui, Varl. Dei minha palavra. Então, Meridiana, o que você acha? Eu já vi muitas coisas novas desde que a conheci. Devia te agradecer. Varl, o que houve? Quer mesmo saber? Tudo bem. Estou numa terra estranha, maculada, defendendo uma cidade incrédula, diferente de tudo que já vi. De algo que não consigo imaginar. E você, depois do que aconteceu, de tudo o que fez... Sinto como se devesse me ajoelhar e cultuá-la, mas eu sei que você não quer isso. Uau, não tá nada fácil pra você, hein? Valeu por pedir aos outros pra não se curvarem. Realmente não preciso disso. Não seja tão dura com eles. Eles só vieram lutar porque a ungida ordenou. Por isso que você veio? Não. Eu teria vindo só pra te ver de novo. E devemos enfrentar um diabo metálico porque a deusa disse. Ou porque você disse. Acho que a deusa e eu concordamos. Que bom que você está aqui. Eu também. Eles se chamam de Eclipse. Eloy, aqui estamos de novo, nos preparando para lutar. Mas agora parece que os inimigos têm mais poder de fogo. O que vamos enfrentar, sério? Não sei bem. Mas eles estarão em grande número e vão trazer máquinas. E se passarem por nós, não é só Meridiana que vai cair. O resto do mundo vai junto com ela. Isso é... grande. Parece o nosso tipo de luta. Não é, pessoal? Onde se coloca a vanguarda? Na linha de frente! E por quê? A fonte do ferro! E o que vamos fazer? Acertá-la! Isso aí! Ouviu bem? Ninguém vai passar pela vanguarda. Salvemos Meridiana. E vamos te proteger. Obrigada, Erend. Ursa teria orgulho. Só se vencermos. Descansa,
uma bela lança, Wolfert. Obrigado. Gostei do jeito como você... Agora que o príncipe Ítalo... Chega! Eloy, eu falei que estaria aqui. Isso aí, Teb. Mas seus ferimentos tiveram tempo de sarar? Sinceramente, para lutar, eu não estaria pronto. Mas tudo bem. Deixarei isso para os outros Nora no ápice. Eu trouxe suprimentos. Os Kaja me tornaram quartel-mestre de honra, seja lá o que isso for. Parece importante. Dá pra se acostumar. Colocaremos caixas com armas e medicamentos perto dos estandartes. Procure-os quando a guerra começar. Eloy, quando você entrou na montanha, a deusa falou se vamos vencer? Não foi preciso. Eu sei que vamos conseguir, Teb. Talvez sim. Meus pés. Aposto que aqueles traidores ouçam voltar ao futuro do terreno no caminho para a vitória. Tá vestindo o traje escarno. Parece até mais. Você vai gostar do que tem pra vencer. Garanto. Veja só essas mercadorias. Não perca as mercadorias. Não me pergunte o caminho se você não sabe. Eu sou um guarda, não um mago. Como esse nas costas. E você, Rost, depois que perdeu sua família? Silence? Você tá aí? Melhor não pedir conselhos pra fantasmas. Solavage te aguarda no Templo do Sol. Fogueiras, talvez?
reunindo forças para a longa marcha até os portões? Não é fumaça de lenha. Então o que é? O fim. Ou apenas o início, eu diria. Escolhido. Hades só o escolheu porque você é um tolo. Um assassino sádico, burro demais para ver que estava sendo usado. Sua vida toda foi um fracasso. E em breve, ninguém vai se lembrar de você. Vire agora para o sol e pense sobre isso.
tem a ver. Uma chance de recuperar o fôlego e me preparar. Oeste! Não se preocupe com isso.
Eloy! Eloy! Deb. Mãe de todos, você sobreviveu. Achei que tinha morrido. Os outros estão... Não, não. Feridos, mas vivos no geral. As máquinas arrasaram tudo, mas depois se foram. Elas marcharam para o ápice, levando aquela coisa com elas. Cuide dos outros, Deb. Eu tenho que ir. Enfrentar o verdadeiro sol, demônios da sombra. Leve a luta para o ápice, Eloy. Meridiana resistirá. Ouve as marcas de honra, nada significa. Cruzado as defesas. Os Mora. A vanguarda de Erend. Tenho que chegar lá. Ah!
Tenho que continuar. Seguir em frente. Eu sabia que não seria fácil. Então, sem moleza. Bem, vocês estão vendo. Nós pensamos que você tinha sucumbido. Não, eles que sucumbiram. Olha, não temos muito tempo. Tenho que enfrentar Hades. Não sozinha. É minha luta. Não posso pedir que venha comigo. A gente ia subir até o topo de qualquer forma, não é? Certo. Águia e Tordo, vamos. Melhor estocar suprimentos. Última chance. Diabo metálico.
destaque em você, Eloy. Ok. É nossa! Ameaça ao sistema. Iminente. Sou mais do que uma ameaça.
Ok, Gaia. Me desculpe por isso. Onde eu parei? Você contava uma história. Isso. É, então, como eu dizia, era um kit de eletrônica para crianças, mas eu alterei a fiação com uma bateria de carro e uma placa solar, e aí a grama pegou fogo. E também um pinheiro enorme que tinha ali perto. Devia ter, sei lá, uns 100 anos. Pergunta, qual era a sua idade? 6. Minha mãe chegou, ainda bem. Aí, ela chamou os bombeiros e depois ela me levou até o gramado e mostrou os filhotes de pássaros mortos porque tinha ninhos no pinheiro. Pergunta, o que você sentiu? Não sei bem. Eu me lembro de gritar, eu não me importo. E foi aí que minha mãe segurou o meu rosto entre as mãos e falou. Pergunta, o que ela disse? Que eu precisava me importar. Ela disse, Elizabeth, não adianta ser inteligente se você não tornar o mundo melhor. Você precisa usar seu cérebro para fazer a diferença, para servir à vida, não à morte. Sempre conta histórias da sua mãe, mas você não teve filhos. Eu nunca tive tempo. Acho que foi melhor assim. Se tivesse tido uma filha, Elizabeth, o que você teria desejado a ela? Acho que eu iria querer que ela fosse curiosa. Voluntariosa, imbatível, eu diria. Mas com compaixão suficiente para curar o mundo. Só um pouquinho. Hoje é só, Gaia. Hora de dormir. Espero que durma bem, Elizabeth. Obrigada. Nos falamos amanhã. Seus mestres, por exemplo, os que emitiram um sinal para despertá-lo. O conhecimento é gratificante, não?